tidings, for which I called upon the house. Anthony. É fácil olhar para o passado, estudar a história da guerra, descobrir relatos dramáticos de façanhas heróicas, proezas ousadas, megalomaníacos do mal e ditadores cruéis. E de repente, você se sente completamente desligado de tais eventos. As guerras turbulentas que aconteceram há tanto tempo parecem ter pouca relação com a realidade. E com frequência, parecerão lendas. Se você considerar os conflitos da Grécia Antiga, as batalhas de Troia ou as conquistas de Alexandre o Grande na dominação do mundo, o que sabemos hoje geralmente é devido mais às interpretações recentes de cineastas. A guerra é para os heróis, a glória e as histórias grandiosas. E, invariavelmente, os verdadeiros horrores do conflito humano se perdem na história. E mais, o velho provérbio de que a história é escrita pelos vencedores é extremamente correto. Ou era, até o uso mais amplo da fotografia se desenvolver no curso do século XX, pintando uma imagem bem diferente. Então, para realmente compreender o conceito da guerra em uma escala global, os anos de 1939 a 1945 da Segunda Guerra Mundial dão, talvez, a primeira visão completa da falta de humanidade do homem para com o homem, junto com a bravura e o heroísmo, que mostram as piores e as melhores facetas da natureza humana. Incrivelmente, há imagens de arquivo de cada estágio desse conflito, e quando pensamos nos eventos da Segunda Guerra Mundial cronologicamente, essa série de programas vai fornecer uma linha do tempo definitiva. Esse é o passado com o qual realmente podemos nos identificar, revelando uma história cheia de sobreviventes, que ainda contam histórias de camaradagem, dificuldade, sofrimento e, infelizmente, da futilidade da batalha. No entanto, já estamos nos adiantando porque, pelo simples fato dessa ser a Segunda Guerra Mundial, os eventos da Primeira Guerra Mundial são cruciais para vermos as causas e os efeitos de tudo, desde a ascensão de Adolf Hitler ao poder na Alemanha, até o presidente Truman, dos Estados Unidos, dar a ordem para bombardear Hiroshima. A Primeira Guerra Mundial, que aconteceu entre os anos de 1914 e 1918, geralmente é chamada de a Grande Guerra, apesar de ter havido pouca coisa grandiosa nela. Ela também foi chamada de a Guerra para Acabar com Todas as Guerras, que é um nome tragicamente equivocado do ponto de vista atual. Os números de feridos estão entre os 40 milhões de pessoas, e pelo menos metade desses feridos acabaram morrendo.
Essa tal Grande Guerra terminou com um armistício às 11 da manhã de 11 de novembro, o 11º mês de 1918. Depois disso, o vencido Império Germânico teve sua própria revolução interna, levando ao fim a monarquia e tornando a Alemanha uma república. Mesmo depois do armistício ser assinado, as forças vitoriosas ainda mantiveram bloqueios pelo país. Isso reduziu bastante as importações e exportações, o que pouco ajudou a Alemanha em sua reconstrução. Em 1919, representantes de todo o mundo se encontraram em Paris para restaurar um sentido de ordem, harmonia e unidade mundial. O objetivo principal era evitar que outra guerra dessas proporções acontecesse de novo, e a Liga das Nações foi formada. O tratado oficial que marcou o final da Primeira Guerra Mundial veio pouco depois da Conferência de Paz em Paris e formou a espinha dorsal da Liga das Nações. O Tratado de Versalhes foi escrito pelos vitoriosos aliados e assinado por todas as partes em 28 de junho de 1919. Mas muitos historiadores acreditam que esse tratado, bem intencionado, ajudou mais a provocar a Segunda Guerra Mundial do que evitá-la. Assinado na magnífica Galeria dos Espelhos em Versalhes, o único país que não pôde fazer parte do processo foi a Alemanha. As repercussões e altas penalidades impostas foram impraticáveis e criaram um sentimento nacional de ressentimento e vingança. Foi essa falta de percepção que um dia permitiu que a visão extremista de Adolf Hitler fosse não só ouvida, como também praticada. E não foram só os alemães que ficaram insatisfeitos com o resultado. A Itália achou que devia ter se saído melhor, e o Japão imperial ficou infeliz por não conseguir partes na China. Agora sabemos que esses três países, a Alemanha, a Itália e o Japão, formariam uma perigosa aliança, se unindo em uma coalizão para exigir o território e o respeito que achavam que o Tratado de Versalhes havia lhes negado. As coisas ficaram ainda piores porque a Alemanha também foi forçada a assumir sozinha a responsabilidade pelo conflito, pagar enormes somas em dinheiro às nações aliadas pelo estrago que a guerra havia causado e entregar terras a grupos étnicos específicos para que formassem novos países. Parte do trato também exigia que a Alemanha dispersasse os militares e a fabricação de muitos armamentos foi proibida. Para uma nação orgulhosa com tradição de construir impérios, o tratado representou insulto e prejuízo. E como dizem os livros de história, um acordo de qualquer tipo só teria efeito se todas as partes envolvidas tivessem algo a ganhar com a adesão a ele e sentissem que, sendo vitoriosas ou derrotadas, a justiça estava sendo feita. No final da Primeira Guerra Mundial, a maioria das nações envolvidas e seus cidadãos desenvolveram uma mentalidade pacifista que não queria vivenciar os horrores da guerra novamente. No entanto, havia aqueles que, infelizmente, foram inspirados pela experiência e dois dos mais famosos desses homens eram Adolf Hitler e Benito Mussolini. Com visões distorcidas e uma afeição pelo fascismo, eles ofereceram perigo à tão desejada ideia de paz mundial. E nenhum dos dois demoraria a subir ao poder. Em 1919, imaginava-se que todos os estados europeus no futuro seriam democráticos na estrutura e, portanto, teriam a mesma opinião e seriam amantes da paz para fazer a máquina da Liga das Nações funcionar efetivamente. Mas isso seria bem mais um sonho que uma realidade. Mesmo assim, a Europa se recompôs e em uma década havia retomado os mesmos níveis de produtividade que possuía em 1913, antes da Primeira Guerra Mundial começar. Mas essa prosperidade duraria pouco e depois da quebra de Wall Street, em 1929, o mundo todo encarou um período da história que ficaria conhecido como a Grande Depressão.
Para o povo alemão, já atingido fortemente pela grande dívida da guerra trazida pelo Tratado de Versalhes, esse foi um golpe terrível em sua economia, já aos pedaços. No entanto, o que era má notícia para o alemão comum nas ruas foi bastante vantajoso para Adolf Hitler, e ele foi rápido em aproveitar a chance de subir ao poder. Esse programa se chama O Caminho para a Guerra, e não há ninguém mais ansioso para seguir esse caminho que Adolf Hitler, que, ironicamente, era austríaco de nascimento. Nascido em 20 de abril de 1889, na pequena cidade de Braunau am Inn, filho de Eloy e Clara Hitler, Adolf se saía muito bem na escola e perdeu os pais enquanto ainda era jovem e se viu sozinho em Viena, lutando para sobreviver no mundo como artista. Já culpando os outros por seus problemas, junto com o grupo de austríacos antissemitas do qual fazia parte, os judeus se tornaram alvo de sua ira. Hitler desprezava as autoridades austríacas por permitirem que os judeus ocupassem posições do poder. E enquanto sua sorte ia de mal a pior, até que ele estivesse vivendo nas ruas, fracassado como artista, seu desagrado com a Áustria e com os judeus ia ficando mais profundamente arraigado que nunca. Na primeira oportunidade, Hitler deixou a Áustria e, em 1913, ele foi para a Alemanha, se mudando para Munique. Quando a Primeira Guerra Mundial foi declarada no ano seguinte, ele pediu permissão para lutar no exército alemão e se tornou, rapidamente, um patriota feroz. Servindo nas trincheiras, Hitler, junto com muitos camaradas alemães, ficou enojado quando o governo alemão se rendeu em 1918. E depois da guerra, se uniu a eles para lutar pelo retorno de sua terra adotiva a uma posição de poder. Não foi muito depois do Tratado de Versalhes ser ratificado que Hitler começou sua carreira política. Falando em uma reunião do Partido dos Trabalhadores Alemão, sua oratória foi logo percebida. Ele rapidamente assumiu o partido, que ficou mais conhecido como Partido Nacional Socialista Alemão dos Trabalhadores, e os nazistas estavam a caminho. Em 1923, Hitler sentiu que os meios políticos eram muito lentos e tentou um golpe militar em uma cervejaria de Munique, que acabou sendo um desastre. Hitler foi condenado a 5 anos de prisão, mas sua popularidade já estava estabelecida e ele só cumpriu 13 meses. Durante esse tempo, ele escreveu Mein Kampf, contando todos os seus planos para uma nova Alemanha. E é claro que isso o colocava na posição perfeita para oferecer a salvação à Alemanha no início dos anos 30, quando as terríveis dificuldades da depressão realmente começaram a incomodar. E pessoas racionais, que considerariam Adolf Hitler um fanático, começaram a acreditar no que ele dizia. Foi o que aconteceu quando se tratou da reconstrução do militarismo alemão, que forneceu muitos empregos necessários, mas era totalmente proibido pelo Tratado de Versalhes. Depois do incêndio do Reichstag, em 1933, Hitler culpou os comunistas pela tentativa de destruir o governo alemão e logo depois subiu ao poder. Sua posição foi garantida quando o presidente Hindenburg morreu em 1934 e, nessa altura, o poder de Hitler se tornou absoluto. O Führer alemão agora tinha os títulos de chefe de Estado, comandante em chefe das forças militares alemãs, chanceler e chefe do partido nazista. Não havia dúvidas, Hitler reinava supremo e começou a construir seu império com velocidade alarmante. Em 1935, as fileiras do exército tinham inchado em mais de 500 mil e a produção de armas e munição foi retomada. E também a Renânia, a região na fronteira oeste da França, foi reocupada por unidades militares. Essa região foi desmilitarizada depois da Primeira Guerra Mundial, mas apesar da violação de tratado após tratado, pouco foi feito pelo resto do mundo para controlar o novo regime militar alemão.
Apesar da ameaça que Hitler agora representava, os ingleses e os franceses não agiram. Na verdade, Hitler estava bastante vulnerável nessa altura, mas os aliados não perceberam. Evidentemente, ganhando confiança, Hitler começou a acelerar o processo e antes que houvesse chance de alguém fazer qualquer coisa, os nazistas marchavam pela Europa. Quando, em um congresso nazista em Berlim, Hitler anunciou suas intenções de marchar para a Tchecoslováquia, a comemoração foi enorme. E em 1938, o novo primeiro-ministro britânico Neville Chamberlain foi forçado a fazer algo a respeito da agressão alemã. Mas Hitler pode ganhar tempo, porque Chamberlain era totalmente contra a guerra, inclinado a pagar qualquer preço para não lutar. Em setembro, ele voou para Munique para encontrar Hitler, o líder italiano Mussolini e o premier francês Édouard Daladier. Para Chamberlain, o caminho era de paz. E enquanto os cidadãos ingleses se preparavam para a guerra, só por precaução, seu primeiro-ministro concordou em uma solução pacífica com Hitler. Abrindo mão ao ditador alemão de algumas terras na Tchecoslováquia, ele não entregaria mais nada. E quando o Tratado de Munique foi assinado, Chamberlain voltou para casa triunfante, dizendo que carregava um papel que assegurava a paz e não a guerra. Chamberlain foi recebido como herói, mas o colega Winston Churchill não estava convencido. Ele disse que a Grã-Bretanha e a França tinham que escolher entre a guerra e a desonra. Para Churchill, ambas as nações tinham escolhido a desonra e ele previu que haveria guerra. Então, em 15 de março de 1939, sem aviso, os nazistas marcharam para a Tchecoslováquia. E quando Praga caiu, os piores medos de Winston Churchill se mostraram bem fundados. E Chamberlain teve que encarar o horror do que viria pela frente. Com grande velocidade, Hitler olhou para a vizinha ao leste da Alemanha, a Polônia. Mas com o real perigo de os russos atacarem seus soldados nazistas, ele tinha que planejar seu próximo passo com muito cuidado. Apesar de aliados e improváveis, Hitler firmou um pacto de não agressão com o líder russo Joseph Stalin. E o caminho para a guerra estava aberto. Não havia dúvidas de que os ingleses e os franceses se veriam obrigados a ajudar a Polônia se houvesse uma invasão alemã por causa dos pactos já existentes. Mas Hitler tinha aproveitado bem o tempo e estava pronto à espera para encarar qualquer consequência e tudo mais que as forças aliadas pudessem usar contra ele. Nas primeiras horas da manhã de 1º de setembro de 1939, uma força alemã enorme de mais de 1 milhão de soldados, apoiada pelas aeronaves táticas e pelas divisões de tanques Panzer em terra, foi mobilizada. E invadiu a Polônia usando uma Blitzkrieg de 3 frentes. O termo Blitzkrieg significa simplesmente ataque relâmpago. Era uma manobra tática militar desenvolvida por um oficial do exército chamado Heinz Guderian e aperfeiçoada pelo próprio Hitler, baseada na surpresa e na velocidade. Ela utilizava soldados e tanques em terra e aviões davam cobertura pelo ar. O fato de Hitler ter assumido um novo plano tão radical foi devido às suas experiências na Primeira Guerra Mundial, onde pouco progresso foi feito em meses. O oposto era verdade na Blitzkrieg, já que o objetivo era entrar rapidamente e criar caos e pânico, usando velocidade, coordenação e movimento tático. Bombardeiros Stuka chegavam primeiro para isolar a área-alvo. Isso era feito destruindo as linhas férreas e centros de comunicação, que faziam com que ninguém pudesse pensar em montar uma defesa antes que chegassem os tanques e a infantaria para completar a ocupação. Thank you.
a Blitzkrieg de Hitler, já em andamento, Neville Chamberlain deu um ultimato. Ou os alemães se retiravam do solo polonês até as 11 horas da manhã de 3 de setembro, ou haveria guerra. Quando Hitler não deu resposta, 15 minutos depois do fim do prazo, Chamberlain anunciou à nação que a guerra havia sido declarada. Eu estou falando diretamente do gabinete do primeiro-ministro. Nesta manhã, o embaixador britânico em Berlim enviou um ultimato ao governo alemão, ordenando que ele se preparasse imediatamente para a retirada de suas tropas na Polônia, ou seria declarada a guerra. Devo dizer agora que nenhuma resposta foi dada ao governo britânico e, portanto, este país está em guerra com a Alemanha. As nações do Commonwealth, Austrália, Canadá, Nova Zelândia, África do Sul e Índia também estavam preparadas para enfrentar e lutar contra a tirania nazista. E a França rapidamente seguiu Chamberlain poucas horas depois, também declarando guerra à Alemanha. Apesar dos erros de julgamento de Chamberlain, que não previu a Segunda Guerra Mundial, nesses dias históricos ele tomou uma de suas melhores decisões. Winston Churchill, que havia discutido vigorosamente contra a negociação com Hitler, foi chamado para voltar ao seu posto como primeiro Lorde do Almirantado, que ele havia ocupado em 1916. Reza a lenda que o almirantado enviou uma mensagem alegre a todos os seus navios, simplesmente anunciando: Winston voltou. Entender o papel de Churchill na Segunda Guerra Mundial é crucial, porque ele era um personagem único, capaz de mudar o curso da história apenas pela força de sua personalidade. Nesses primeiros meses de guerra, ele já estava em idade de se aposentar e tinha um passado político rico, para se dizer o mínimo. Nascido da aristocracia britânica em novembro de 1874, no palácio de Blenheim, em Oxfordshire, Winston era filho do Lord Randolph Churchill e sua esposa americana, a bela da sociedade, Jane Jerome. No que se trata da educação, Winston não era excepcional, mas estava determinado a passar no exame de admissão para Sandhurst. E quando conseguiu, esse foi o início de uma carreira militar que o levaria até a Índia e a África do Sul. Portanto, foi seu trabalho como correspondente de guerra, mais do que como soldado, que o tornou público. Quando ele voltou à Grã-Bretanha, decidiu seguir os passos do pai e entrou para a política. E foi assim que chegou a primeiro Lorde do Almirantado durante a Primeira Guerra Mundial. E, infelizmente, seu estilo franco fez com que ele se tornasse o bode expiatório do desastre em Galípoli, onde muitos soldados britânicos e do Commonwealth morreram, forçando Winston a recuar na Câmara dos Comuns. Churchill nunca desistiu sem lutar. E na década de 20, ele estava de volta ao negócio, chegando a ministro das Finanças. Mais uma vez, suas opiniões francas causaram problemas. E quando os anos 30 viram Hitler chegar ao poder, Winston definitivamente estava em seus anos de ostracismo. Mesmo assim, Churchill não silenciou quanto a Hitler, como já sabemos. Avisou ao mundo todo sobre o que poderia acontecer se não agissem imediatamente. Consequentemente, quando assumiu seu posto no almirantado, o povo britânico olhou para o homem que tinha previsto o que Hitler faria e esperou grandes coisas dele. E nunca foi mais importante que um líder dos homens surgisse, porque no mesmo dia em que Churchill assumiu o comando da divisão naval de guerra, um submarino alemão torpedeou um navio de passageiros britânico que levava mais de 1000 pessoas de Glasgow ao Canadá,
dentro das quais 300 eram americanas. O navio chamado de Atinia afundou, matando 118 civis que estavam a bordo. O comandante do submarino, tenente Fritz Julius Lamp, sem dúvidas, sabia das regras da Convenção Internacional Marítima, que dizia ser ilegal abrir fogo em navios de passageiros ou de carga. Sem aviso, ele atirou dois torpedos, mergulhou e depois voltou à superfície para atirar um último torpedo. No entanto, é provável que ele tenha confundido Atinia com um navio de guerra. E sua recusa em oferecer ajuda enquanto mantinha o rádio em silêncio agravou o erro, enquanto o submarino rapidamente saía de cena. Quando se espalhou pelo mundo a notícia do destino do Atinia, nas 24 horas seguintes, todos que a ouviam ficaram revoltados. Na verdade, a primeira coisa que Adolf Hitler fez foi negar saber do incidente, enquanto ordenava que o livro de registro do submarino fosse reescrito e Joseph Goebbels, o ministro da propaganda nazista, dizia ter sido um torpedo de um submarino britânico que atingiu Atinia. Depois, ele disse que tudo era um golpe publicitário de Winston Churchill para desacreditar a Alemanha e levar os Estados Unidos à guerra, provando, sem dúvidas, que o novo primeiro Lorde do Almirantado já criava boatos. Enquanto a batalha pela supremacia no mar começava fervorosa, o primeiro ataque aéreo britânico, cortesia da RAF, foi feito em 4 de setembro, mas nem tudo foi de acordo com os planos. Os aviões se perderam, foram atingidos, e como o submarino de Lamp, atacaram o navio errado. E ainda pior, do país errado. De 29 bombardeiros que espalhariam medo e terror nas bases navais alemãs, apenas 8 conseguiram fazer isso. 2 dias depois, outro desastre atingiu a RAF quando um falso alerta de ataque aéreo incitou vários Hurricanes e Spitfires a tomar os céus e a acabar atirando uns nos outros sem nenhum avião inimigo à vista. Mas no jogo da guerra, apenas uma semana depois, houve sucesso para os britânicos quando o primeiro submarino alemão foi destruído e afundado por um destroyer britânico. Qualquer comemoração seria tristemente breve, porque em 17 de setembro, o Courageous foi afundado na costa da Irlanda por um submarino em retaliação, tirando as vidas de 500 homens da tripulação do porta-aviões. Tem que estar bem na mira. Vai entrar no alvo. Fogo! No alvo! Depois do choque inicial da declaração de guerra, a vida britânica continuou normal. Na verdade, essa calmaria antes da tempestade geralmente é chamada de guerra de mentira. E muitas crianças que tinham sido enviadas rapidamente para o campo voltaram para a casa. Uma rotina de toques de recolher virou lugar comum. E logo foram iniciados blackouts noturnos para evitar que bombardeiros alemães encontrassem seus alvos, caso tomassem os céus de imediato. A iluminação pública também foi desligada e motoristas não podiam usar seus faróis, o que resultou em vários feridos em acidentes de carro. No entanto, para o povo da Polônia, foi uma história bem diferente. E o horror de que eram capazes os soldados comandados por Hitler logo ficou evidente. Não havia como escapar da máquina de guerra alemã bem ordenada. Os britânicos e os franceses tinham confiança de que os poloneses podiam se defender ao menos por enquanto, mas estavam muito enganados. O ataque ao povo polonês também estourava e na Operação Tannenberg, execuções em massa resultaram em mais de 20 mil mortes brutais, enquanto as atrocidades da guerra aconteciam. Apesar de tudo estar contra eles, o que restou da milícia polonesa se reuniu a vários civis voluntários
E eles tentaram defender Varsóvia. Mas o pior ainda estava por vir. E em 17 de setembro, o Exército Vermelho Soviético invadiu a Polônia pelo leste com 40 divisões, chegando a 800 mil homens, tornando impossível qualquer esperança da Polônia resistir aos ataques de ambos os lados. Os russos receberam promessas de terras como parte do acordo de não agressão de Hitler, e Stalin estava determinado a exigir o que ele acreditava que a Rússia merecia. Em um golpe de sorte, membros da agência de codificações polonesa, armada com conhecimento interno do código Enigma, usado pelos alemães em muitas de suas comunicações, conseguiu escapar das garras de invasores russos com duas máquinas Enigma. Quando chegaram em segurança em Paris, em 1º de outubro, a recepção foi calorosa e por um bom motivo. Essas máquinas Enigma eram usadas para codificar e decodificar mensagens secretas. E apesar de terem uso comercial nos anos 20, durante a Segunda Guerra Mundial, elas foram adotadas pelos militares alemães. Apesar das verdadeiras implicações dessa fuga não serem totalmente notadas por algum tempo, as informações retiradas dessa fonte, apelidada de Ultra, seria de ajuda significativa ao esforço de guerra aliado. Chegando ao fim de setembro, a cidade sitiada e destruída de Varsóvia se rendeu aos nazistas, depois de ser bombardeada até ser submetida pela Luftwaffe em seus rasantes. Não havia descanso para a Polônia, já que essa era uma das mais fortes, mais avançadas e mais experientes forças aéreas do mundo no período da guerra em 1939. Oficialmente revelada em 1935, em direta violação ao Tratado de Versalhes, seu propósito era apoiar a Blitzkrieg de Hitler pela Europa. A aeronave que servia na Luftwaffe era de nova geração e bastante superior ao que a maioria dos países tinha nos anos 30. Sob tal pressão, foram apenas 2 dias para que a Polônia se rendesse incondicionalmente em 27 de setembro. Apenas um dia depois, a Polônia foi repartida entre Rússia e Alemanha, com Hitler exigindo quase 189 mil quilômetros quadrados de território polonês, que era um lar de quase 2 milhões de judeus, enquanto a Rússia engoliu mais de 202 mil quilômetros quadrados. As repúblicas bálticas da Lituânia, Letônia e Estônia também foram tomadas pela Rússia. Da milícia polonesa, a maioria foi presa pelos alemães, enquanto as perdas de militares de Hitler durante essa campanha foram mínimas. E para os russos, as baixas foram ainda menores, devido ao fato de eles terem invadido quando a Polônia já estava tomada. Durante os primeiros dias de outubro, o tratamento de Adolf Hitler aos poloneses vencidos foi estarrecedor, já que seu plano de expulsar ou matar o máximo possível foi posto em prática. Eles eram, em suas palavras, uma população estranha, perigosa ao Reich. E mesmo nesse estágio inicial, as atrocidades cometidas em nome da pureza racial eram revoltantes. Mas o programa de extermínio, apelidado de Action T4, não se aplicou só à Polônia. Na Alemanha, o que começou bem cedo com a eutanásia obrigatória de idosos e doentes mentais, foi estendida quando o plano do mal de Hitler, de uma nação ariana, também começou a se concentrar nos recém-nascidos e nas crianças pequenas. Era dever de médicos e parteiras registrar qualquer criança nascida com qualquer tipo de deficiência, para que os oficiais de Hitler decidissem quem viveria e quem morreria.
Questionários também eram enviados a qualquer um que não tivesse cidadania alemã ou não tivesse sangue alemão. E quando o regime de terror de Hitler se espalhou pelos territórios que ele conquistou, seu próprio povo sofreu horrores iguais. Experimentos usando câmaras de gás nos centros de extermínio por eutanásia, na Alemanha ou em qualquer outro lugar, serviam como treinamento para a SS. Essa elite nazista, basicamente a guarda judicial do Führer, implementou a solução final do genocídio de Hitler e, sob o comando de Heinrich Himmler, ganhou força rapidamente. É interessante que, apesar do extermínio de judeus pela SS ser mais conhecido, comunistas, grupos étnicos, homossexuais e até os maçons eram alvo da mesma forma. Com o progresso da guerra, a experiência técnica adquirida durante o programa de eutanásia foi aplicada na construção de grandes centros de extermínio em Auschwitz, Treblinka e outros campos de concentração, numa tentativa de exterminar toda a população judaica da Europa. E dos aproximadamente 6 milhões de judeus europeus assassinados durante o Holocausto, muitos deles eram poloneses. Apesar dos atos de Hitler na Polônia resultarem numa declaração de guerra, ele ainda tinha esperanças de um acordo negociado com os britânicos. Mas em 12 de outubro, o primeiro-ministro Neville Chamberlain rejeitou as propostas de paz nada sinceras de Hitler e disse ao povo britânico que nenhuma promessa de Hitler ou daquele governo alemão deveria ser levada em conta. Apesar da lição de que Hitler não era confiável ter sido aprendida na violação do Tratado de Munique, com o qual ele havia prontamente concordado, na liderança de Chamberlain não houve tentativa de ser proativo contra os nazistas. Consequentemente, o Führer alemão não perdeu tempo em fortalecer sua posição, enquanto os aliados continuavam a observar em espera. Enquanto isso, na Polônia, tudo se deteriorava, com os nazistas concentrando seus esforços na reunião da população judaica e seu envio a campos de trabalho forçado ou ao confinamento em um gueto de Varsóvia, criando leis cada vez mais restritivas e sem propósito para eles. Por exemplo, o uso de um chapéu de feltro seria punido com morte. E é difícil imaginar o terror que esse tipo de perseguição gerava. Apesar da já azeitada máquina de propaganda nazista, sob comando cuidadoso de Joseph Goebbels, em novembro, as notícias do que acontecia àqueles não considerados de raça pura começaram a se espalhar e alguns começaram a duvidar se Hitler seria o salvador da Alemanha que ele havia prometido ser. Logo no início do mês, um folheto com uma pesquisa das armas alemãs ultra-secretas foi enviado à Noruega com um bilhete que dizia: de um cientista alemão que deseja o melhor a vocês. Então, alguns dias depois, ocorreu a primeira de várias tentativas de assassinato de Adolf Hitler. Essa foi na mesma cervejaria onde Hitler havia tentado seu golpe militar anos antes. E, ironicamente, foi tão desastrosa quanto. A bomba, que podia ter acabado com a Segunda Guerra Mundial, antes mesmo dela ter chance de começar, foi detonada 20 minutos depois que o Führer tinha saído e 8 pessoas foram mortas na explosão.
Se Hitler não tivesse terminado seu discurso antes do esperado, poderia ter sido seu último. O homem responsável pela bomba, George Elser, foi preso enquanto tentava cruzar ilegalmente a fronteira para a Suíça, enquanto Hitler ainda discursava. Ele parece ter agido sozinho, furioso com o fato do povo alemão ter perdido tanta liberdade pessoal, já que até a educação das crianças foi tirada de seus pais e entregue a instituições como a Juventude Hitlerista. Os principais protagonistas nessa primeira parte da guerra agora começavam a se posicionar. Assegurando sua vantagem na Polônia, os russos viraram suas atenções para a Finlândia. Joseph Stalin tinha todos os motivos para desconfiar de Adolf Hitler, como ficaria provado anos de guerra adiante. E apesar do pacto de não agressão entre eles permitir que a Alemanha invadisse a Europa, Stalin também tinha seus objetivos. A Rússia também estava de olho nos aliados e a Finlândia daria a eles apoio tático, protegendo Leningrado, atual São Petersburgo, que Stalin via como uma cidade vulnerável de qualquer exército que pudesse tê-la em vista. Quando as frentes de batalha foram definidas entre Rússia e Finlândia no final de novembro, o Exército Vermelho Russo acreditava que tinha uma tarefa fácil adiante. Adotando uma ofensiva similar à da Blitzkrieg alemã, que eles viram funcionar tão bem na Polônia, eles previam uma vitória em questão de semanas. Mas essa foi a primeira de várias ocasiões em que outros fatores, principalmente o clima, teriam uma importante influência nos resultados. Sendo a Finlândia relativamente pouco populosa, ela lutou para reunir um exército grande o suficiente para defendê-la dos russos, que tinham o que parecia ser um suprimento ilimitado de soldados. Mesmo assim, as tropas finlandesas conseguiram usar seu terreno hostil em seu favor. Eles estavam acostumados às florestas e regiões cobertas por neve de sua terra natal. E apesar de em menor número que os russos, sua determinação em defender seu país era furiosamente patriótica. O inverno de 1939 foi um dos piores já conhecidos na Finlândia. E, ironicamente, as tropas do Exército Vermelho vinham do sul da Rússia. Então, o clima frio as deixava bastante vulneráveis. Mas o exército russo tinha outra fraqueza. Comandantes em campo não podiam se decidir sem a aprovação de uma alta autoridade, o que terminava em atrasos significantes em campo de batalha. Por isso, o exército russo era frequentemente um dinossauro que caminhava lento por causa da geografia da Finlândia e por sua rigidez em termos de estratégia. E quanto à Blitzkrieg foi feita para incorporar todos os aspectos do exército e da força aérea alemães, cada parte do militarismo russo agia como entidade separada. Os russos não tinham roupas de camuflagem brancas e seus veículos não suportavam as condições congelantes.
Muitas partes da fronteira de 965 quilômetros eram simplesmente insuperáveis. Então, os finlandeses previram as rotas desde os estágios iniciais da invasão. A força aérea russa também era limitada na quantidade de tempo em que poderia ajudar ao exército, porque os dias eram muito curtos durante os meses de inverno. Quando eles voavam, os russos sofriam muitas fatalidades, perdendo 800 aviões. E apesar de chegar o ano novo de 1940, antes que esse conflito fosse resolvido, os finlandeses estavam longe de estar intimidados pelos russos. Na Grã-Bretanha, durante dezembro, o limite de idade para o alistamento aumentou duas vezes em duas semanas, com homens entre 19 e 41 anos convocados para as Forças Armadas. Mulheres de 20 a 30 anos também eram aceitas em diferentes níveis de serviços. Também foi o mês em que a Marinha Real se envolveu na primeira grande batalha naval do Atlântico Sul da Segunda Guerra Mundial, que ficou conhecida como a Batalha do Rio da Prata. Ela aconteceu na costa da Argentina e do Uruguai, onde o navio de guerra alemão Graf Spee obteve sucesso atacando navios mercantes. A Marinha Britânica não tinha apenas um, mas quatro cruzadores na área, o Ajax, o Exeter, o Cumberland e o Aquiles. E o comandante dessa divisão sul-americana seguiu em busca da perigosa embarcação alemã. O Tratado de Versalhes proibiu os alemães de construírem navios de batalha grandes e clássicos quando a nação foi forçada a desarmar e parar a produção militar. A Alemanha, então, construiu navios menores e mais compactos. E o Graf Spee, comissionado em 1936, era rápido o suficiente para chegar antes de muitos navios de guerra. E, por ter sido armado o suficiente, era um inimigo potente. Na Batalha do Rio da Prata, a Marinha Britânica forçou o Graf Spee a ir para o neutro porto de Montevideo. O Exeter estava bastante danificado, mas como havia uma restrição do tempo que o navio alemão podia ficar, o capitão do Graf Spee, Heinz Langsdorff, sabia que só podia enfrentar a Marinha Britânica por pouco tempo. Mas foi a inteligência britânica que ganhou o dia nessa ocasião, convencendo Langsdorff de que ele estava completamente dominado e que não tinha chances de escapar, mesmo faltando dias para que a frota realmente chegasse. O capitão alemão salvou as vidas de sua tripulação, decidiu afundar o navio e, três dias depois, cometeu o suicídio para provar que não era covarde. Ironicamente, todos os marinheiros britânicos capturados por Langsdorff disseram ter sido extremamente bem tratados por ele e que era, sem dúvidas, um homem honrado, mesmo que alguns historiadores questionem seu julgamento. Ainda eram os primeiros dias da guerra e nem toda a ação estava em postos de batalha. Na Liga das Nações, os atos dos russos contra os finlandeses fizeram com que fossem expulsos. A Organização de Paz Internacional ainda acreditava que havia chance de diplomacia, mas com indivíduos determinados como Stalin e Hitler para tentar controlar, havia pouco espaço para manobras ou racionalidade. A Liga das Nações tinha sido fruto da imaginação do presidente americano Woodrow Wilson. E apesar de sua motivação ser louvável, na prática, o conceito estava repleto de dificuldades.
A Liga nasceu com a exaltada missão de impedir uma outra grande guerra, mas provou não ter efeito, não conseguindo proteger a China da invasão japonesa ou a Abissínia da invasão italiana. A Liga também não teve forças quando se tratou de reagir ao rearmamento da Alemanha e à sua liderança na explosão da Segunda Guerra Mundial. Pouco a Liga das Nações pôde fazer para cumprir a tarefa confiada a ela no final da guerra, que seria terminar com todas as guerras. Alemanha e Japão se retiraram voluntariamente da Liga em 1933 e a Itália saiu em 1937. A característica imperial da Rússia ficou logo aparente com sua ocupação do leste da Polônia em setembro de 39, quando a Lituânia, a Letônia e a Estônia foram aterrorizadas para que assinassem um pacto de mútua assistência, que deu a Stalin bases aéreas e navais em posições estratégicas. Mesmo assim, foi a invasão à Finlândia, onde nenhuma provocação ou pacto poderia justificar a agressão, que resultou em condenação mundial. Curiosamente, o sucessor do presidente Wilson, Franklin Roosevelt, que foi forçado a ficar de fora durante o início das escaramuças da guerra por causa da opinião pública, falou contra a invasão, resultando na retirada da Rússia da Feira Mundial em Nova York. E o próximo passo foi a Liga das Nações expulsar os russos. Enquanto o mundo encarava o conflito global que nenhum grupo de pacificadores esperava pacificar, a organização nascida com tantas boas intenções encarava sua própria conclusão. No final de 1939, com o Natal se aproximando, mais soldados britânicos foram retirados de suas famílias para ajudar no esforço de guerra em nações já em perigo direto do avanço nazista de Adolf Hitler. O Commonwealth somou ao número disponível de homens mais de 7 mil soldados canadenses chegando na Grã-Bretanha, prontos para engordar as fileiras, enquanto soldados da Índia foram enviados à França. Enquanto os pensamentos se voltavam para o Natal e a vinda do novo ano, tudo o que eles temiam desde que Hitler começou a fazer sentir sua presença no início dos anos 30, começava a acontecer. Esses poucos meses foram mesmo a calmaria antes da tempestade. E enquanto Neville Chamberlain e seu governo assistiam o que Hitler faria a seguir, Winston Churchill discursava contra a passividade britânica mais uma vez. Para o primeiro Lorde do Almirantado, a melhor maneira de se defender era atacar. E Chamberlain estava na linha de fogo junto com Adolf Hitler. Churchill estava preocupado que a Alemanha pudesse mirar a Noruega, de onde a máquina de guerra de Hitler tirava boa parte do minério de ferro necessário à sua produção. Mas foi como se as lições de 1938 e do Tratado de Munique tivessem sido esquecidas por Chamberlain, já que os avisos de Churchill foram mais uma vez ignorados e os primeiros meses de 1940 estavam prestes a ser bastante interessantes. Thank you.